cobre-se a praia do areal das ondas. Traz cada uma a plenitude extensa, conforme, ao empolgar-se, desenrola o arrastamento acústico da areia. Alternas se sucedem as sonoras rebentações à força de reserva que atua na ressaca e se arredonda para espraiar a sua lomba, cheia de espumas a romper, depois das rochas, em brancura de branda efervescência. Depois ainda, a inchação de fronte à maré perentória e a que afeta a língua aonde há de instalar-se a glória desta paisagem a mover a festa, não já no dia, a perecer lá fora, mas no que afunda para sempre eterna.